voltamos com mais Final Fantasy Pixel Remaster. Final Fantasy V Pixel Remaster, o jogo que não acaba. Galera, é o seguinte. Embaixo d'água tem dois locais, acho que são dois ou três locais pra explorar. E na terra faltou explorar essa torre aqui, ó. A gente não entrou nela, eu fui direto pro Bahamut, que era lá pra cima. Mas eu não vim nessa torre aqui, cara. Bom, primeiro eu vou vir aqui embaixo d'água, porque tem alguma coisa pra gente olhar aqui. Então vamos descer. Ok. Ah, uma torre. Vamos entrar. Essa é aquela torre de... Ah, galera, ela é a torre... Caralho, tô morrendo afogado. Acho que eu consigo prender a respiração, mas só por uns 7 minutos. Sala do... O quê? Tá bom, vamos rápido, vamos descer. Essa era aquela torre que... afundou no começo, né? Era a torre de Valse, né? Eu me lembro dessa torre. Nossa, tá cheio de bicho, mas... É só bicho fraco, mano. Vou usar meteoro. Eu não sei se eu deveria utilizar invocações aqui. Eles são até bem fraquinhos, os inimigos, hein? Eu acho que o objetivo aqui é só descer, né? Vamos lá, 6 minutos. Dá pra descer tranquilo. Ó o meteoro em ação, galera. Meteoro que a gente pegou. Eita, flauta lunar. Caralho. Ô, maluco. Como é que eu vou atacar com a flauta lunar? Meu amigo. Os bichos dão muito status negativo aqui, cara. Os bichinhos dão muito daqueles status, debuffs e tudo mais. Essa flauta lunar me quebrou, porque meio que... Como é que eu ataco com a flauta lunar? 5 minutos, vamos direto. Não vou nem ficar pegando baú nem nada, não. Vamos lá. Bahamut. Nossa, não matou, não? Tá de sacanagem, né? Paralisou. Ah, vou usar o Bahamut de novo. Na real, acho que eu vou voltar e pegar aquele baú, galera. Eu vou voltar e pegar aquele baú lá atrás. O bicho é imune a dano físico, cara. Vai que tem um item bom. Essa foi a torre que foi engolida pela água, né? Eu vou voltar a pegar o baú porque a torre pode sumir de novo, né? Nunca se sabe. Vamos lá. O meu medo é esse timer ficar rolando enquanto eu tô subindo. Ah, não rolou, não. Ah! Ah! Beleza! Eu ganhei mais 7 minutinhos. Então era isso, pô. Então era isso que o baú fazia, é? Tá bom, pensei que fosse um item. Eu jurava que era um item. Os inimigos são bem fracos, eu diria. Porém, esse robô que fica aparecendo, mano... O bicho não toma dano físico. Sai fora. A Lena tá bem fraca comparada com o Bart. Ei, flauta lunar. Ei. Maldita flauta lunar. Toma, dança da espada. Pelo menos isso tá funcionando, né? A dança da espada.
necessários os dois primeiros atos. Mas agora o poder incrível deste fragmento de cristal está em minhas competentes mãos. Esse não é o cristalzinho que ficou lá no cantinho da sala quando a torre afundou no começo do jogo? Não vou permitir que vocês o levem, portanto ponham-se para fora daqui. Não, vou pegar. Ha, então que comece o espetáculo. Que isso, velho? Meu nome é Gogo. Para de falar, o prodígio da mímica. O tempo tá passando, para de falar. A base... Não, a alma da mímica. É a habilidade de imitar qualquer coisa. Ah, imita o relógio, seja qual for a situação. Então eu imitarei todos os seus movimentos. Quando vocês atacarem, eu atacarei. Quando usarem magia, eu também usarei. Filho da puta! Para de falar! Se vocês me imitarem, certamente vencerão. Mas o mais provável é que as cortinas desçam para vocês. Velho. Vamos lá. Ele usou meteoro também? Não, pera aí. Pera aí, doido. Pera aí, doido. Pera aí, pera aí. Pera aí. Pera aí, que ele é muito forte, cara. Tem que ser um ataque por vez, mano. Tem que ser um ataque por vez. Não dá pra atacar ele toda hora, não. Caralho. Vamos lá, um ataque por vez. Vou curar o outro. Ele deu um porradão. Nossa senhora! Vamos lá. Maluco, ele não tava mentindo quando ele falou que a cortina ia descer pra gente, né? É um ataque por vez aqui, senão já era. A Ferris vai morrer de novo, pelo que parece. Ai, caralho! Eu não acredito nisso. Então tá, quando eu uso magia muito poderosa, ele usa meteoro. Se eu usar magia... se eu não usar magia poderosa e bater, ele vai bater em mim direto. Isso é interessante. Então tem que ser porrada. E desse jeito... Desse jeito ele não mandar hit kill em mim. Bárbaros incultos. Não atendem a alma. Não entendem a alma de um artista. Corta, corta, parem de tentar imitar. Parem, se concentrem e comecem de novo. Acabou? Fudeu. Eu acho que fudeu. Ou a gente tem que matar ele. Errei. Meteoro. Meu amigo. Duas vezes. Cara. Ok. Tá, vamos lá. Eu acho que eu sei como é que derrota esse nojento. É um ataque por vez. Vamos lá. E o roleplay do filho da puta fica rolando ali e a gente não consegue... Não consegue fazer as coisas direito, mano. Porque fica rolando ali a fala dele e o tempo junto. Vamos lá. Vambora. Eu não vou usar... Eu não vou usar... eu não vou usar magia. Eu vou só bater. Vamos lá. Meu nome é Gogô. A puta que pariu. De novo, de novo, de novo. Chega, chega, chega. Para de falar. Meu, o RP mais chato de todos. Filho de uma égua. Beleza, quando usa magia, ele vai usar...
Puta que pariu. Tá bom. Vamos encantar nossa arma com explosão. Vamos usar repulsão aqui na... na Krilli. Se ela... Ele não usou nenhuma magia, hein? Ele não usou nenhuma magia, hein? Vamos usar repulsão em geral. Meu amigo. Hit kill. Hit kill. Vamos lá. Repulsão. Meio que não adianta, né? Tá indo muito devagar aqui, mano. Ele vai revidar com porrada, é óbvio. Vai matar alguém. Oi, eu errei. Acho que foi até bom eu ter errado. Tá, vamos usar o meteoro nele. Cê... Putz, o meteoro é dano em área, cara. Ah, ele usou explosão. Tomou de volta. Tomou sagrado de volta. Tá funcionando mais ou menos, ó. Vamos lá, Bahamut. Bárbaros incultos. Ah, chegou a segunda fase. Não entendem a alma de um artista. Blá, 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 blá. Corta, pare de tentar imitar. O tempo tá passando. O que você vai fazer agora, nojento? Vamos tacar magia nele. Ah, filho de uma égua. Usou sagrado. Meteoro, velho. Ah. Tá, vamos lá, galera. Vamos tentar derrotar ele sem fazer nada, né? Ele não tá fazendo nada, então se a gente não fizer nada, talvez a gente derrote ele. No Final Fantasy IV, quando a gente luta contra os pecados do Cécio, se você atacar, você morre. O que o Cécio tem que fazer é ficar se defendendo. Beleza. Ele fala que se a gente atacar, ele ataca. Se a gente usar magia, ele usa. Então o negócio é ficar parado. Vamos ficar parado. Não vou fazer nada. Vamos ficar parado pra ver o que que dá. O tempo tá passando ali, mano. Bora, maluco. Ele não tá fazendo nada. A gente também não tá fazendo nada. A gente tá copiando ele. Ele não tá fazendo nada. O tempo tá passando. O tempo tá passando lá em cima. Eu vou morrer afogado. Bravo, bravo. Perfeito, adorável. Vocês me viram fazendo nada. Então copiando esse nada. Estão copiando esse nada. Ou seja, estão fazendo perfeitamente nada. Perfeito.
Sim, vocês entendem a essência da mímica. Eu lhes dou a minha bênção para continuarem no verdadeiro caminho da imitação. Adieu, uma salva de palmas para vocês. Caramba, velho. Que desgraçado. Dentro do fragmento... Ah lá, esse era o fragmentinho que tinha lá atrás. Quando a torre desabou na água. Mímico, isso é uma classe? Isso é uma classe? Como é que a gente volta? Meu, tem 3 minutos pra voltar agora. Fudeu. Fudeu. Bicho, fudeu. Se demorar muito, fudeu aqui. Vai lá, fogo supremo. Vamos lá. Só falta eu morrer afogado no final, cara. Ô, filha da puta, tô no lado errado. É pro outro lado. Ai, carai. Vamos lá. Corre pra fora. Ah, agora eu posso respirar. Cara, o mais viajado dessa luta aqui não é que o cara tá tipo embaixo d'água. É que a gente prendeu 7 minutos de respiração. Ai, vamos ver aqui um negócio. O job Mimic. Cadê? O que que ele faz? Copia perfeitamente as ações dos aliados. Como assim? Ele pode usar todas as habilidades? Sei lá, mano. Não vou usar isso, não. Talvez eu vá ver como é que funciona. Bom, é o seguinte. Agora falta a gente visitar dois lugares, né? Eu não vou fazer essa torre aqui nesse vídeo aqui. Porque esse mímico aí tomou um tempo da gente, né? Então vamos descer aqui no meio do mar aqui. Tem um local pra gente olhar. Vamos lá, mapa do mundo. Ah, tem alguma coisa pra cá. Olha só. Olha, um idoso. Oh, olá, rapaziada. Eu sou o Clio, seu amigo vidente. Eu sei tudo quanto é tipo de coisa, até da sua jornada. Chega mais, pessoal. As cartas nunca mentem. Eu sei que vocês estão curiosos. Número de batalhas, 952. Monstros derrotados, 2.393. Experiência média, 271.583. Baú, 70%. Número de jogos salvos, 52. Profissões obtidas, 22 de 22. Habilidades, 53 de 74. É, eu não quis aprender... Esse cara só me fala os status. Legal. Eu não quis aprender Blue Magic, né? Quer dizer, eu não fiquei farmando Blue Magic. Eu caguei pra Blue Magic. Vambora daqui. Vamos pra caverna do Leviatã, galera. Vamos lá. Leviatã, Leviatã. Você será meu, Leviatã. Leviatã é pra cá.
Pô, oh, mas será que dava pra eu ter matado o Mímico na porrada, galera? Eu fiquei me perguntando. Será que eu teria conseguido matar o Mímico na porrada? Eu acho que eu conseguia matar o Mímico na porrada, mano. Essa caverna eu já vim uma vez, né? Mas ela tá diferente agora. Tá bem diferente. Explosão Chacabum, dança do verão. Tá, o Leviatã está onde? Ah, tá aqui embaixo. Cataratas de Story. Las Gargolitas. Toma na cara. Aê, GG, mano. Olha como a gente tá forte. Essa aqui é a última das tabuletas. É provável, né? Além das torrentes do rio, protegida pela água, jaz uma tabuleta. Se a gente usar as tabuletas, a gente... Nossa, olha esse lugar, velho. Caralho. Ah, é pra cá. Nossa, cara. Esse lugar é bem diferente. Vamos ao trovão. Ah, eles são fracos, hein, os inimigos. Estão bem fraquinhos. Ah, dá pra descer pela água. Tô compreendendo aqui o local. Estou compreendendo o local. Nossa, aqua gel, que bicho é esse? Banho. Caralho, o bicho me deu banho. Vá tomar banho você, bicho. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Éter. Ah, meu inventário tá cheio. Pode crer, eu comprei muito éter. Antes desse episódio aqui, eu fui na cidade. Eu entupi o personagem de éter pra gente poder ter item pra usar. Eu achava que a gente ia zerar o jogo. Daí eu descobri esse lugar aqui. Eu falei, olha como eu sou idiota. Casco de tartaruga. Beleza, agora volta pra cá. Aquele combatezinho maroto, né? Pra tirar a gente do sério. Beleza, vamos tacar o summon na boca do bicho. Pra cá. Aqui tem um tesourinho. Lâmina do vento. Olha que interessante. Lâmina do vento é uma adaga, não é? Só que eu não vou usar. Pô, esse lugar é bem nível baixo, não é? Por que que tá tão fácil? Pera aí. Tá, aquele túnel ali parece que vai me trazer pra baixo. Então, com certeza, é este túnel aqui. Esse aqui do lado não é, não. Nossa. Tocado não. Pelo beijo da donzela. What the fuck?
Maluco! Eu usei porque eu achei que fosse... Caralho, dragão vermelho! Eu usei o beijo da donzela no bicho porque eu achei que fosse um herói, sei lá, amaldiçoado. Era o foco em dragão vermelho. Maluco! Cacete, cara! Do nada o dragãozão vermelho apareceu. Olha só onde a gente apareceu. Uai, se eu tivesse ido por ali, eu teria ido pra onde? Ih, olha só, mano. Deixa eu ver. Trovãozão. É pra baixo aqui. Deu pra ver uma passagenzinha pra lá. Anel protetor. Olha, quase que a água me empurrou, hein? Tá, pro outro lado tem alguma coisa também. Ih, fudeu! Maluco, eu não vou tirar o sapo do feitiço. Pobre criatura sob o encanto dela. Eu caguei, mano. Vai continuar sob o encanto dela. Vai que vê um dragão vermelho. Vai ficar sobre o encanto dela. Caguei. Cacete. De novo, velho. Fogo supremo de novo. Tônico do Golias. Ou, pra cá tem coisas, ó. Mas não parece que dá pra pegar. Ah, olha só. Tem uma rachadura. Para, cara. Toda hora. Odin, faz alguma coisa. A mulher tá viva? Como que ela ficou viva, velho? Morte. Meu amigo! Caralho! Só tá vindo inimigo nojento, cara. Só tá vindo inimigo apelão. Morte no Bartz, cara. Olha isso. Não, cara. Filha da puta. Mata ela, Odin. Caralho. Você tá louco, cara. Lâmina rúnica. Espada que usa ponto de mana pra causar dano crítico.
Seria uma boa arma pra Red Mage, né? Mas eu tô nem aí. Talvez eu build um Red Mage antes da gente zerar o game. Quem sabe, né? Vai lá, Odin. A Gangnir, não, cara. Tu tem uma função, Odin. É usar o Zangetsu. O Odin tem um trabalho, que é usar o Zangetsu. Aí ele usa a Gangnir. Beleza, pra cima não é, porque cai a cachoeira ali. Vamos vir pra cá. Carai! Combate! É tanto combate que parece que eu assinei o Premier Combate, mano. Toda hora porrada. Vamos lá. Caramba, tá cheio de baú. Vamos lá. Desgraça, me deixa andar. Aê. Ainda bem que aqui é tudo fraco, hein? Pena de Fênix, caso precise, né? Porque o jogo pode mandar uns inimigos apelões pra cima da gente. Vamos pegar o próximo baú aqui. Punho de Aço. Ó, um artista marcial. Coitado, ficou preso na caverna. Anel da Repulsão, mais um? Eu não tinha um anel desse? Esse anel é aquele anel que repele as magias caso a gente... Concentrando energia, você vai morrer, doido. Eita, pô... Deu hit kill na menina, velho. Cara, tá errado isso, não tá? No mesmo turno ele dá hit kill nela? Não tá muito errado isso? Ele não devia dar hit kill nela no mesmo turno que ele concentra energia. Deveria ser no turno 2. O cara concentra energia e ataca no mesmo turno. Pum, 5k de dano na boca. Tadinha da criança. Pra cá não tem nada, vamos descer. Por um segundo eu achei que esse cara aí do punho fosse matar eu. Mas não matou, não. Ah, olha só.
Ah, valeu, Odin. Odin salvou a gente, mano. Ah, a mulher não morre, cara. Filha da puta! Arco de Artemis, legal. Eficaz contra criatura mágica. Eu não tô usando caçador, então... eu não vou usar isso, infelizmente. Meu amigo. Eu tô sendo atacado por um recife de corais, olha que legal. Que isso, velho? Um buraco. Do nada. Machado do Titã. Tom Berry. Velho. O Tom Berry. Bicho, esse é o demônio. Quem já jogou Final Fantasy tá ligado o que é o Tom Berry. Se ele aproximar, morre o grupo. Caralho, mano, não morre não. Ele não morre. Se ele matar o grupo, é sacanagem, cara. Errei o ataque. Matou. Ele voltou. Cara, eu jurava que ele matava o grupo, mano. Eu jurava que ele ia matar o grupo. Eu acho que a gente mata ele. Morreu. Cara, numa boa. O Tom Berry é o bicho mais ignorante dessa caverna aqui. Ô, louco. Escudo Égide. Tem chance de anular magias? Olha. Sinceramente, deixa eu ver aqui. O de cristal dá mais defesa, né? Mas tá. Vamos ficar com Égide, porque tem chance de anular magia. Ué, por que tem cristal? Ah! Vamos apertar o botão lá de novo pra ver se não tem... não tem nenhum cristal que vai derrubar a gente, né? Antes de mexer aqui, eu vou mexer aqui. É. Pronto, é por aqui. Puma Shuriken. Nossa senhora! Vou usar o Titã pra finalizar. Meu, o Titã não finalizou ninguém, cara. O Titã já não dá dano nenhum, cara! Puta merda! Não é possível.
Aê, morreu. O ataque do bicho envelheceu a menina ainda. Tá, eu já sei por onde não se passa. 12 mil. Bom, eu sei mais ou menos o local que não é pra passar. Morre. Pronto, acabou. Adeus, sapo. Adeus, sapo. Vai deixar de ser trouxa aí, de ficar se apaixonando por mulher escrota. Olha. Ah, combate. Ah, mano, Tom Barry. Tá, vamos lá. Odin? Será que o Odin... Ah, o Odin matou o Tom Barry. Vai, Odin. Mata. Ah, morreu. Maluco. Pensei que eu fosse ter que lutar com ele. Abre... O quê? Espada que aumenta o poder mágico de quem empunha. Aprimorada. Caramba, velho. Que legal. Então eu tenho uma lâmina rúnica... E uma aprimorada. Caralho. Deixa eu testar uma parada. Defensora. Aprimorada. E se eu usar a espada rúnica, hein? Não, ela é ruim, mano. Ó, aprimorada dá mais dano que a defensora. Pode ser encantada. Eu vou usar ela. Cara, é um festival de espada maneira nesse Final Fantasy aqui, né? Cara, tem alguma coisa que deixa o meu personagem velho que eu não entendi. Acho que os morcegos, quando eles chupam, eles passam HIV pra gente. Tem alguma coisa ali no morcego. Acho que o morcego tem AIDS. Porque toda vez que o morcego usa a habilidade dele ali... Ih, fudeu. Vai morrer alguém. Morreu logo a criança. Cara, por que, que você bate em criança, ô... O cara do punho de aço só bate em criança, cara. Ah lá, o punho aéreo dele causa velhice. Por que você bate em criança, mano? De novo, cara? Matou outro, porra. O maluco bate em criança, cara. Que merda. Ele fudeu tudo, ele matou a Krilli. Ué, não é por aqui, não? Eu jurava que era por aqui. Ih, caralho, pra onde é que eu vou agora? Ih, maluco, não é por aqui não? Que lugar estranho, eu jurava que era por aqui. Será que tem alguma passagem secreta que eu não vi? Vamos lá, Krilli. Cara, e agora, galera? Agora eu tô naquela dúvida mortal. Vamos descer aqui. Tem que apertar os três botões. Vamos lá. Cristal. Puta merda. Ah, não, não, essa mulher não.
Essa mulher não, cara. Ó, mulher ignorante, velho. E se eu usar o beijo da donzela aqui, hein? Será que vai vir o dragão? Veio o dragão, cara. Eu queria saber se vinha o dragão mesmo ou se ia vir outro bicho. Tá, beleza. Eu apertei aqui. Apareceu um cristal aqui. E aí? Aperta aqui. E se eu cair nesse buraco aqui? Oh! Oh! Ok. Ok, então. Era só cair no buraco. É, rapá, aqui vai ter alguma coisa. Nós já sabemos que vai ser o Leviatã. E a última tabuleta, não é? Ué, como é que pega essa porra? Tem que ir lá pro meio, vamos lá. A quarta tabuleta... Ué, já foi? É minha? Acabou? Não, não é tão fácil assim, não. A tabuleta. Entreguem-na para mim. Uma vez que X-Death ganhar o poder do vazio, ele vai criar um mundo para nós, monstros. Eu não vou deixá-los interferir. Ah lá! O monstro foi destruído por Leviatã. Maluco, Leviatã! Ah, tamo fodido. O poder das minhas águas é forte o bastante para lavar todos os pecados e a tudo purificar. Mas somente aqueles capazes de combater o vazio receberão meu poder. Caralho! Ai. Calda, beleza. Será que ele segue a mesma lógica do Bahamut? Eu vou usar, sabe o quê? O carbúnculo. Pro caso dele usar algum feitiço em mim ou revidar. Eu não sei se ele segue a mesma lógica do Bahamut, mas é uma boa. Cauda, beleza. Dano físico, ok. Emaranhar, que porra é essa? Ele causa um debuff de paralisia na gente, mano. Vamos continuar. Daqui a pouco o Bartz, ele sai do... Ah, filho da puta, ele usa maremoto. Maluco! Duas vezes! Wipeou o grupo. Morreu o grupo inteiro! Não. Não, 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 não. Matou. Um maremoto. Você tá de palhaçada, né, Leviatã? Você faz isso? Matou a menina de novo. Cara, não adianta. Lâmpada mágica, vai. Ah, morreu o grupo. Vai tomar no cu, não. Não, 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 não. Dois bosses nojentos. Leviatã e a porra do mímico. Caralho, que filha da puta. Como é que faz esse merda? Eu acho que eu tenho um feitiço aqui. Couraça, reduz o dano mágico sofrido.
Eu acho que eu consigo aplicar couraça em todo mundo e resistir a porrada dele. Vamos lá. Tá todo mundo nível... É, tá todo mundo full HP, né? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. A tabuleta, lá, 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 blá, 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 RP. Blá, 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 uísca sachê, blá, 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 uísca sachê. Vambora. Leviatã, matou o bicho. Vamos lá, Leviatã, seu cuzão. Vamos colocar couraça em todo mundo. Ele é de água, né? Trovão deve ser o suficiente pra acabar com ele. Nossa senhora! 7k de dano, não acredito. Maremoto vai matar o grupo. Mas a couraça funcionou, galera. Aparentemente a couraça funcionou. Vai que filha da puta, cauda, para. Aparentemente a couraça reduziu o dano que a gente tomou. Meu, ele prendeu o Bart de novo. Eu não consigo bater com o Bart, senão, olha lá. Tá todo mundo com couraça. Acho que tá na hora de usar o Summon, né? Odin usa Gungnir. Ei, filha da mãe, maremoto. Beleza, deu pouquíssimo dano. Agora topa a vida de geral. O Bart não consegue atacar, coitado. Agora ele consegue atacar. Maremoto. Ai, maremoto. Meteoro. Toma, meteoro na fuça. Morreu. Ah, Leviatã. A última tabuleta, galera. The last tablet. The last tablet. Anel da repulsão. Aê. Recebeu a invocação da criatura Leviatã. We did it. Leviatã is ours. Vamos ver aqui. Ele é um pouquinho mais fraco do que o Bahamut. Olha, Odin custa... Ih, ele é mais fraco do que o Odin. É, quer dizer... É, ele é o Odin da Hit Kill, né? Então, tecnicamente, o Leviatã é mais fraco do que ele. Cacete, voltamos, galera. Olha. Caraca, mano. Voltamos direto pela cachoeira. Gostei, mano, da aventura. Vamos usar o Leviatã aqui. Vai lá, vai lá.
Vai lá, Leviatã na fuça. Pelo poder da água! Mariana! Pronto. É um pouquinho mais fraco do que os outros, mas tá bom. É isso, galera. Eu vou encerrar esse episódio por aqui. Aí no próximo episódio a gente vai estar fazendo aquela torre lá, que é a Torre da Fênix, provavelmente. Que eu me lembre, tinha uma Torre da Fênix nesse jogo aqui. E depois zerar o game, mano. Cacete. Se preparem, tá? Não tá faltando muita coisa pra zerar. Tá faltando... Ah, não. Quer saber, galera? Não vou encerrar agora, não. Sabe o que eu vou fazer aqui? Olha, vamos terminar com chave de ouro esse vídeo aqui. Nada de encerrar o vídeo assim, mano. Vocês merecem mais. Vambora. You guys deserve way better. Vamos lá. Cadê? Não, não é... É esse o castelo? Cadê o castelo com as armas lendárias? Não, nem aqui não. Vamos pegar as armas lendárias. Cadê o castelo com as armas lendárias? Cadê castelo com as armas lendárias? Cadê o castelo com as armas lendárias? Cadê o castelo? Aqui. Vamos lá. Nananã, princesa Lena, que livro é esse? Quer que eu leia? Não. Nós trouxemos um pouco de água da fonte. Ó. Obrigado, amigo. Um jaz dentro de um templo insular. Eu já fiz tudo, porra. Aquele castelo apareceu não sei o que, cala a boca. É verdade que a fenda não sei o que. Torrente de água além do rio. É o Leviatã, porra. Conseguimos. Aê, o castelo do dragão do demônio. E, o quê? A alma do X-Death? Ainda bem que eu não encerrei aqui, né, o vídeo. Senão a gente não tinha como matar a alma do X-Death. Pera, isso é um chefão, mano? Isso parece um inimigo normal, né? Caramba, não dá dano. O bicho não perde vida, o X-Death. Nossa senhora. Ele não dá XP, cara. Ele não dá XP. Vamos usar sagrado nele. Nossa, 6 mil de dano. É muito dano. Pronto, acabou. Olha só, eu tenho 4 tabuletas, não tenho? Vamos lá. A tabuleta. Se o que buscas é o selo quebrar, aproxima-te daquele desejado e ponha-te a falar. Mas uma vez que 3 selos forem quebrados da tabuleta, apenas pó restará como legado. 3 selos, isso significa que só podemos escolher 3 das 12 armas. Ih, rapaz. Ah, mano. Tá, pera aí, vamos lá. Uma da lança sagrada, vamos pegar. A Lena tá usando lança, né?
Então vamos pegar. Pera, são 12 armas e cada tabuleta quebram 3 selos? Aqui eu não sei o que que é. Essa daqui é Excalibur, não é? É, exatamente. Excalibur! Agora é o seguinte. Um cajado pro nosso mago, né? Bastão do mago. Contemplem o mago. Ok. Aí não tem mais como quebrar. Virou pó. Mas eu tenho mais tabuletas pra usar, não tem? Deixa eu ver aqui. Equipar. A lendária espada sagrada. Lança sagrada. Bastão do mago. Bastão que fortalece o poder de magias elementais. Maluco. Então tá, eu peguei Excalibur, a lança sagrada e bastão do mago. Vai dar pra pegar todas, né? Cajado do sábio. As 12 armitas lendariasitas. Vamos lá. Ela não pode equipar o cajado do sábio, né? Vamos lá. Troca aqui pra maga branca. Maga branca. E usa invocar. Pronto. Fortalece magia sagrada e usa sobrevida quando usada em combate. Maravilha. Wonderful. Eu posso usar as coisas. Tá, aqui tem um chicote, aqui tem não sei o que. Vamos pegar essa katana aqui. Masamune! Olha, talvez eu troque a classe da Lena, hein? Pensando, né? Pensando se vale a pena utilizar... Deixa eu ver, quem pode equipar a Masamune? Só a samurai. A Masamune pode ser encantada? Pera aí. Não, ela não pode ser encantada, não. Ela dá o primeiro ataque a quem empunha ela. A katana do Sasuke. Que é uma arma de ninja, né? Deixa eu ver aqui. Katana lendária com chance de bloquear ataque. Legal. Acabou, né, meu... Vamos lá. Vamos pegar esse chicote aqui. Eu nunca upei essa classe que usa chicote. Vamos lá. Arco de Yoichi. Talvez o caçador seja uma boa classe, né? No endgame. Ele tem uma passiva chamada Rapid Fire, que é muito boa. Ah.
Chicote capaz de lançar fogo. Maluco, são umas armas bem quebradas no endgame, né? Machado rúnico. Ah, não tem o job de viking nesse Final Fantasy aqui, né? É Berserk no lugar do viking. Ah, machado rúnico. Que usa PM pra causar dano crítico. Olha. Olha. Será que eu faço a Lena uma Berserk? Sobrou uma harpa aqui em cima. Sobrou uma adaga e um sino. Quantas tabuletas eu tenho ainda? Só uma. A última das tabuletas. Harpa de Apolo. Cadê? Que essa porra faz? Eficaz contra dragão e morto-vivo. Legal. Sino de Gaia. Com chance de causar terremoto e fortalece magias da terra. Cara, essas armas são muito boas. A do Geomante. A Daga do Assassino. O que que essa Daga faz? Todo mundo pode usar a Daga agora, hein? Ninja pode usar. Todo mundo pode usar a adaga. Bom, galera, todas as armas lendárias foram pegas. Agora a gente pode zerar o game. Só que tem uma torre, né, pra gente fazer, que é aquela torre do deserto, né? Próximo episódio a gente vai estar fazendo a torre e zerando o jogo, tá? Cara, como foi foda jogar isso aqui, hein? Até aqui, eu tô achando que Final Fantasy V é um dos Final Fantasy mais difíceis por conta dos inimigos apelões. O jogo nunca fica fácil, mano. Mesmo você upando os bonecos. Bom, até o próximo episódio. Fui!